mostrar até o óbito. Realmente, quando a gente chegou aqui, a gente pegou a cena, um homicídio, provavelmente um homicídio. A gente ainda vai analisar com mais calma. E ele estava assim, ele estava perfurado e curvado, provavelmente por essa pela faca. Então, é uma quantidade preliminar de furado? Não, ainda não, porque a gente vai levar o corpo para o ML e analisar o corpo mais calmo, fazer uma lavagem. Quantas furadas foi? Não tenho certeza, mas foram várias. Mas confirma que uma foi no pescoço? Sim, tem no pescoço, tem na região do peitoral, tem várias perfurações.